Descobrimos como ativar todas as Game Pass de graça aqui no Brookhaven RP. Bom, galera, isso mesmo que você ouviu. Simplesmente, talvez a gente tenha descoberto como ativar todas as Game Pass aqui de graça no Brookhaven RP. Então, se você quer ganhar todas essas Game Pass, você vai prestar bastante atenção nesse vídeo, porque cada passo a passo deste vídeo vai ser importante. Mas também, se você quer ganhar Robux de graça, você também vai prestar atenção nesse vídeo, porque daqui, cara, a qualquer momento eu posso falar uma surpresa de Robux grátis para vocês. E também a qualquer momento eu posso falar um suposto promo code de Robux, né? Quem sabe? Então fica ligado aí, porque além do bug você vai concorrer a Robux neste vídeo, beleza? Bom, vamos lá. Bom, galera, como é que ativa essas Game Pass de graça aqui no Brookhaven RP? Bom, galera, simplesmente eu fiquei sabendo desse bug no TikTok e, cara, eu resolvi pesquisar, né? Pesquisar para saber se realmente tá funcionando, né? Porque muitas pessoas estão falando que os vídeos que eu trago aqui não funcionam. E, bom, eu pesquisei, galera, e 50% das pessoas falaram que conseguiram e mandaram prints. Então eu resolvi testar aqui na minha conta. Se funcionar, a gente vai sair no lucro, mas se não funcionar, galera, tenta na sua conta, porque pode sim funcionar. E galera, é real, tá bom? Então, bora lá. O que que a gente tem que fazer dessa vez para começar esse bug? Bom, simplesmente a gente vai começar mexendo no console, mas não é obrigatório, tá bom? Então pode funcionar assim para celular também, tá bom? Então, se você joga no celular, não tem problema, tá bom? Mas a primeira coisa que a gente vai fazer no computador é mexer no console. Então vem aqui no chat e digita barra console. Depois de digitar barra console, desativa o error e o warning. Só isso, tá bom? Agora a gente já tá com o servidor mais desprotegido, né? É assim que eu posso falar para vocês. Bom, depois de desativar essas duas opções, galera, a gente vai ativar o botão aqui da igreja, né? Esse botão que fica bem ali em cima. E então a gente vai precisar da casa do cristal. Bom, como eu tô no servidor privado, galera, não tem nenhuma casa aqui no servidor, mas o que eu vou fazer? A gente vai ter que pegar a casa do cristal, e eu recomendo vocês pegarem ou na casa número 23 ou na casa número 24, porque são dois lugares bugados, tá bom? Então, vamos lá. Vou pegar aqui, ó. Deixa eu ver a casa da pirâmide. Cadê a casa da da pirâmide não, a casa do cristal. É essa casa aqui, tá bom, galera? Vamos selecionar ela. Caso você esteja num servidor com bastante gente, vê se alguém pegou essa casa, galera, porque normalmente dá mais certo quando você vai na casa de outra pessoa, né? Quando você pega o item da casa de outra pessoa, né? Mas como eu tô no servidor privado, não vai dar. Bom, vou pegar aqui, ó. Vamos subir aqui no sótão. Pegamos o cristal. Agora a gente vai ter que ativar lá o botão secreto da igreja, né, galera? Meu Deus do céu, eu tô falando tudo enrolado, mas eu acho que vocês estão entendendo, né? Eu acho que eu tô falando um pouco enrolado ou um pouco rápido, mas eu acho que vocês gostam, né? Porque quanto mais rápido acabar esse vídeo, melhor para vocês, né, galera? Porque aí vocês vão ver que eu não tô enrolando. Pera aí. Vamos pegar a escada agora, né? Pra gente subir ali em cima. Lembrando, galera, eu sempre venho aqui na ativar esse botão aqui, porque simplesmente quando a gente ativa esse botão, a gente meio que buga uma pasta aqui do servidor do Brookhaven. Então, vamos lá, ó. Depois de pegar o cristal na mão, a gente clica uma vez no botão, tira o cristal da mão e clica outra vez. Pronto, o botão já foi completamente ativado. O que que a gente vai precisar fazer agora, GD? Bom, a gente vai pegar o colchonete na nossa mochila. Vamos ver aqui o colchonete. Cadê, cadê, cadê? Aqui o colchonete. Pegou o colchonete, galera. A gente vai vir bem aqui assim, ó. Coloca o colchonete bem aqui embaixo, beleza? Botamos o colchonete aqui embaixo. Fica assim, galera. Tenta ficar assim, ó. Mostrando a pirâmide. Mostrando esse clarão aqui também. E também vem do mapa de fundo, tá bom? Porque aí você vai ter mais chance de dar certo esse bug. Depois de fazer isso, galera, a gente vai abrir as Game Pass aqui, ó.
deixa as Game Pass na sua tela e a gente vai vir aqui no chat e vai digitar Free Game Pass. Vai contar o número de Game Pass que tem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem o total de 11 Game Pass. Então vai colocar Free Game Pass 11/ New Bug Game Pass Free, tá bom? Então é Free Game Pass 11/ New Bug Game Pass Free / Brooklyn Raven RP, fechou? Então, Free Game Pass 11/ New Bug Game Pass Free / Brookhaven RP, fechou? Então, manda no chat e clica em todas as Game Pass. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e reinicia o jogo, beleza? Reinicia o jogo. Prontinho, galera. Simplesmente o bug que eu vi é esse, galera. É muito simples. A gente só vai precisar ativar o botão da pirâmide. A gente vai ter que bugar ali com o colchonete. Ou ativar o botão da pirâmide, não. A gente vai ativar o botão da igreja. Vai colocar o colchonete bem ali assim para a gente conseguir bugar. E vai fazer esse passo a passo que eu fiz para vocês, beleza? Lembrando que eu retirei esse bug do TikTok. E também, galera, eu conferi para ver se está funcionando. Caso funcione comigo, eu vou deixar aí nos comentários. E caso não funcione, eu talvez deixe aí nos comentários. Ou se não funcionar, eu não vou deixar nenhum comentário aí, beleza? Então fiquem ligados nos comentários. Também, galera, a surpresa para você que quer ganhar Robux de graça. Tem um link aí na descrição, que é o link de um sorteio que tá rolando lá no meu Instagram. Que é um sorteio de 400 Robux de graça para vocês, beleza? Caso você não tenha Instagram para participar desse sorteio, esteja inscrito aqui no canal, que você vai participar de um sorteio de Robux aqui no canal, tá bom? Quando a gente bater 7 mil inscritos, a gente vai fazer um sorteio de 400 Robux pra vocês. E galera, quando a gente bater 10 mil inscritos, eu vou fazer um sorteio de 10 mil Robux. Isso mesmo que você ouviu, é uma quantidade muito alta e eu acho que ninguém nunca fez um sorteio tão grande como esse, né? Então eu vou fazer esse super ultra mega sorteio quando a gente bater 10 mil inscritos, porque vai ser um especial de 10 mil inscritos incrível pra vocês, né? Então se inscreve aí para fazer parte da família do GD. Então, cara, chama seu amigo, sua prima, seu primo, seu amigo, sua amiga, seu pai, sua mãe, cara, chama todo mundo para ser inscrito do GD, porque quanto mais pessoas se inscreverem aqui no canal, mais rápido a gente vai bater a meta de 7 mil inscritos e a marca de 10 mil inscritos, fechou? Mas é isso, eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado desse bug, fica de olho aí nos comentários, porque eu vou deixar se funcionou ou se não funcionou para vocês, beleza? Mas é isso, até o próximo vídeo, fui!